letra, ela marca, tipo, o momento que eu comecei a pensar de uma outra maneira com relação a como escrever, assim. Eu tinha muita influência de Emicida, assim, ainda tenho, na verdade. Eu gosto bastante de escutar as músicas dele e ainda me inspira a escrever algumas ideias que eu tenho, concordo, enfim. Mas as minhas músicas, até quando eu escrevi, até quando eu comecei a escrever com um pouco mais dessa veia de batalhas de MC, já tinha algumas letras assim, mas acho que essa foi a que eu mais acreditei quando eu escrevi na época. Foi uma música que marcou assim um momento que eu falei, não, peraí, eu acho que as pessoas talvez vão gostar do que eu tenho a dizer e como eu tenho a dizer, com as habilidades que eu sinto e percebo que eu tenho para como dizer essas coisas que eu vou dizer aqui, mesmo se eu não soar nada parecido com esses artistas que eu deixo me influenciar. Então foi uma música que marcou um pouco disso, assim. Escrevi ela no comecinho de 2011, a gente soltou ela no final do mesmo ano. E foi a primeira música que eu tive uma confiança diferente, assim, com relação às minhas habilidades líricas. Igual Baraka toda vez que ele recita o gol, vendo os bagulho que dá ânsia. Então outra vez o Amiri vomita um flow, que é inocência, compra os baratos da Grow. Chapo no slow, fato que sou igual Ronaldo, chato no gol. Amiri é um nome africano, né? E quando eu escolhi esse nome, eu não sabia que existia um poeta chamado Amiri Baraka, alguns anos depois que eu fui descobrir. E eu começo a brincadeira com um wordplay, digamos assim, né? Dizendo que eu sou Amiri igual Baraka. Toda vez que ele recita, uou, ele impressiona, né? Tanto o Amir MC quanto o Amir Baraka, o poeta. E aí eu falo, vai ser assim enquanto eu ver Banzo e nós, e Banzo é uma palavra onde eu consegui achar o significado dela. Ela traduz uma tristeza que os pretos escravos vivenciaram, né? Na época dos sequestros, que foram sequestros trazidos nos navios negreiros para as Américas. E ou já trabalhando aqui. Eu vi essa palavra num filme do Ganga Zumba também. E eu fiquei bem curioso e tinha escutado numa música do Emicida também. Fiquei associando, eu fui, estudei, procurei o que essa palavra significava. Então eu falo isso, né? Que de repente essa postura de não aceitar engolir sapo vai ser assim enquanto eu ver esse tipo de tristeza que veio desde os nossos ancestrais nos pretos e pobres de hoje. Então, essa é a referência aí de vai ser assim enquanto eu ver Banzo em nós. Vai ser assim enquanto eu ver Banzo em nós e ou é comum e motivo quem morre sem a porra de um e tá porra. Muita treta, somos Castro Alves, estão a coisa pro Rui tá preta. Hoje quero escravizar, não sou índio preto e preta. Querem nos ver de bireta, nós matamos com a caneta. Teve um cara chamado Rui Castro que fez alguns comentários bem preconceituosos com relação ao hip hop. Então eu faço uma brincadeira, somos Castro Alves, então a coisa pro Rui Castro tá preta, no sentido de Castro Alves, poeta dos escravizados. Enfim, existem algumas teorias questionáveis com relação ao Castro Alves, que depois eu fui descobrir, mas até então foi interessante descobrir que Castro Alves foi um poeta que fazia música para os escravos, por mais que de repente algumas pessoas ouvi falar de algumas pessoas que ele nem era escravizado, mas foi nesse sentido eu tô me comportando como alguém que fala por pessoas oprimidas, né? Então essa é a referência. Somos Castro Alves, então a coisa por Rui Castro tá preta, no sentido de a coisa tá preta desconstruindo, né, a construção pejorativa que isso também tinha. Volta igual zumbi no sentido de zumbi a gente tem, como os filmes científicos mostram, pessoas que morreram, né, e tipo voltaram, né? Então há uma wordplay com volta igual zumbi, mas zumbi dos Palmares. E com raiva e vergonha da própria goma é no sentido de o que deram pra gente como casa, né? Raiva no sentido de foi imposto isso pra mim, vergonha no sentido de não é isso que eu quero pra mim. Raiva e vergonha da própria goma. Tapa mal da raiva, sei que no seguro refrão, chaparral, rima naifa.
Faz fila pra mim, esperar ter sílaba e fugir dessa mesmice toda. Senhora, que cê céu foda. Brilho sem glitter, diz pro teu pai que eu vou correr igual de S.O. em toda vez que ele quiser brincar de Hitler. Toste que igual Peter, já vi break dance de cadeirante. Cês quer mesmo xingar muito no Twitter? Aí já é uma parada bem freestyle, né? Batalha de MCs. Robinho era quando eu costumava jogar bola, eu queria ser jogador de futebol, eu queria jogar igual o Robinho, né? E é uma referência, assim, é uma linguagem mais dentro do mundo do futebol, né? De dar um tapa bem, quer tocar bem, chutar bem. Então é uma referência. Claro que são algumas coisas para construir a rima, mas a referência é igual ver o Robinho não fazer o que ele faz bem da maneira bem feita. É igual ver o Robinho dar um tapa mal, dar raiva, estressa. Aí vem, sei que no seguro refrão, Chaparral rima naifa. Tipo, Chaparral era algum apelido para parceiro, mano, Chapa, né? Que a gente ouvia bastante ali na época da Batalha de Santa Cruz. Rima naifa é rima de... Rima que decepa, né? Tipo, naifa de naifa, faca, né? Rima naifa. Também ouvi algumas coisas assim na época, a gente costumava usar esse termo. Muita preta, hoje querem escravizar nosso índio preto e preta, querem nos ver de pereta, mas matamos com a caneta.